Sinfonia Africana. Apresentação, grande fanfarre, Paris Overtime. Música de saída, os músicos. Agradecimentos. Nossos agradecimentos a Deus, que sempre nos protege e orienta os nossos passos. Aos organizadores do evento e à cidade de Mata de São João por sua hospitalidade e simpatia. A Dragões da Bahia é uma banda guerreira que luta contra todo tipo de adversidade, desde a sua criação em 91, sem jamais perder a garra e a vontade de elevar a cada dia sua qualidade técnica e visual. Detentora de vários títulos estaduais e algumas excelentes colocações em competições interestaduais. A Dragões sempre será um orgulho para a sua comunidade. E com vocês, Dragões da Bahia em julgamento!
Thank you.
Thank you.
noite.